Tipo, sabe? tá ligado o Wolf quando morre no HG? É igualzinho. Eita! Bem parecido, eu fui mais vocês não. Perguntar é. Vocês entraram na sala? Não, não, só eu, só eu. Na verdade, eu tô cagando. Sabia. Ô, Bia, chega aqui, rapidão. Ah, já. Nossa, esse mapa eu nunca entendi. Tipo, tem um lado que você cai e. É, eu também não, mano. Não sou forte, mano. Mas esse mapa é só bom. Mentira. Mais ou menos, minhas wins é tudo dele, na moral. A maioria. Não sei jogar STNT, ó. Eu sou bom em TNT, mano. Cara, na moral, tipo, capeta tem uma diarreia e na sua SDC que não consegue jogar TNT. O segredo é você ficar no último, no primeiro piso. Nada a Mais ou ver, menos, irmão. cara. É, Porque se tipo. você ficar no primeiro piso, tipo, provavelmente se você cair, você cai tipo mais de uma. Você vai pra. Você cai que nem uma bosta no fim do mundo, tá ligado? Isso mesmo. Não, mas tipo, você tem que ficar no primeiro piso. Tipo, se não tiver ninguém no primeiro piso, você desce. Aí, tipo, vai descendo. No segundo piso não tem ninguém, vai descendo. É assim que Vai você joga. descendo, descendo, perdendo a linha devagar. Nossa, esse foi que o maior tigão foi. Não me pergunte como eu tirei isso. Aí tirou de toda a merda que ele tira. Dos meus amigos. Como você Aqueles acertou? cornos. Não vem, tá dando pra entrar em nenhum server de Thunder. É, cara. Tipo. Acho que todo mundo tá saindo já. Pau, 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 pau,
Olha o que eu vou escrever aí pra vocês, quer ver? Que foi? Suruba aqui. Nossa, é essa raposa aqui seduzindo todo mundo. Olha o que eu escrevi pra você, Bruno. Já sei até os horários aí. Só passa o IP pra mim, fazendo favor. Acho que é o canal que eu te Não, passo. não é essa putaria que você tá falando aí, não. Para de fraudar! Meu Deus, não consigo pagar o.